Ana Silva do PEV. Obrigada, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Aproveito para saudar a Sra. Deputada Beatriz Dias pela oportunidade e atualidade do assunto que trouxe para a discussão. O CEF, Serviços Estrangeiros e Fronteiras, tem por missão assegurar o controle das pessoas nas fronteiras, dos estrangeiros em território nacional, a prevenção e o combate à criminalidade relacionada com a imigração ilegal e tráfico de seres humanos, gerir os documentos de viagem e de identificação de estrangeiros e proceder à instrução de processos de pedido de asilo, na salvaguarda da segurança interna e dos direitos e liberdades individuais no contexto global da realidade migratória. Ora, o que aconteceu no dia 12 de março com o cidadão ucraniano Ior contradiz tudo o que se estipula com a missão do CEF, dado que em vez de proteger um cidadão, inspectores deste serviço, de acordo com o que já se apurou, serão responsáveis pela sua morte. Esta atitude desumana com um ser humano, sujeito a diversos atos de violência atroz, que lhe provocaram a morte por asfixia mecânica, é algo que só poderíamos classificar de crime hediondo, que nos choca e envergonha a todos enquanto portugueses. Perante este cenário, temos de exigir consequências, quer judiciais, quer políticas. Para os Verdes é urgente proceder-se a uma reflexão séria sobre o CEF, os seus meios, os seus métodos e os esquemas para a sua fiscalização. Reflexão que, integrada numa abordagem mais vasta sobre toda a segurança interna e não apenas de reação a estes acontecimentos em concreto, pode obrigar a uma profunda reformulação ou reestruturação do CEF. O que verdadeiramente está em causa é a garantia de um Estado, de que o Estado tem de assegurar o cumprimento dos direitos humanos em locais públicos e o dever de garantir e assegurar os princípios de Estado de Direito Democrático. Não concorda, Sra. Deputada? Mais importante que a mudança de rostos será a concretização da verdadeira política de imigração em que se assegura a proteção internacional a todos quanto dela necessitam, em particular no que respeita aos mais vulneráveis, no respeito da dignidade humana e no cumprimento dos direitos humanos, e isso só é possível se capacitarmos os serviços de meios humanos, técnicos e materiais adequados ao exercício das funções pretendidas, com orientações precisas e claras sobre a missão a cumprir. Disse.